você gosta do conteúdo desse canal, considere em realizar um Pix no e-mail que se encontra aqui no comentário fixado. Essas doações têm ajudado muito no crescimento do canal. E também deixo o meu WhatsApp de mentoria aqui também no comentário fixado, para você que deseja uma mentoria épica. Só adicione nesse número para combinar dia e horário e falarmos do preço da mentoria. Do contrário, eu não irei responder. Amostra aí. Nossa vida, na maioria das vezes, é uma bosta. Porque tudo que nos circunda, tudo o que nós fazemos, lemos, assistimos, gastamos o nosso tempo, são com coisas medíocres, notícias que não nos levam a nada. Lidamos com pessoas inúteis, pessoas negativas, pessoas que nos afundam. Estamos em constante contato com conteúdo desprezível, com conteúdo desestimulante, vendo canais, barra de rolagem, redes sociais estúpidas. E eu garanto pra você que toda a tua depressão, tua ansiedade, o teu desânimo, a tua desmotivação, a sua ausência de energia, cara, tá diretamente ligado ao seu estilo de vida, aquilo que você se alimenta, aquilo que você põe pra dentro, aquilo que você enxerga com os olhos, aquilo que você coloca pra dentro da tua mente, pra dentro da tua alma. Isso é destruidor. Isso é aniquilador. Não tenha dúvidas que essas coisas estão minando a qualidade da sua vida. Essas coisas estão te deprimindo, te destruindo. Por quê que eu venho para um lugar como esse? É muito simples de entender o porquê que eu venho para lugares como esse. Porque eu preciso melhorar a minha qualidade de vida, o meu foco, a minha criatividade, porque eu trabalho com essas coisas. E eu entendi profundamente que nós somos como esponjas. Quanto mais nós absorvermos coisas, lixos, informações inúteis, mais cansados estaremos, mais desanimados, depressivos, desorientados, tristes estaremos. Pare, pare, pare. Às vezes você está aí sem dinheiro, às vezes você está aí desanimado, às vezes você está aí depressivo, não sabe para onde ir. Quantas pessoas, eu falo todo santo dia, pessoas boas, pessoas de caráter, pessoas animadas, né, que realmente querem um amanhã melhor, mas não fazem por onde, não estão fazendo o que devem fazer, né? Vejo pessoas desempregadas, pessoas querendo uma oportunidade. Precisamos entender como é o funcionamento do ser humano. Nós precisamos de momentos assim, momentos para podermos desenvolver o nosso foco, a nossa meditação, a nossa concentração, a nossa criatividade. Hoje as pessoas mais bem-sucedidas que existem, elas trabalham com criatividade. São pessoas extremamente criativas e desenvolvem suas vidas na internet. Se você precisa de foco, se você precisa de criatividade, se você está soterrado pelas coisas, pelo mundo, por pessoas, por coisas idiotas, por divertimentos idiotas, recomendo, sinceramente, que você leia essa obra que eu vou deixar no comentário fixado, Forjando uma Mente Focada e Criativa. Obra excelente que vai te treinar a realmente focar nos conhecimentos que importam, focar nas coisas que vão te dar maiores resultados. Porque nós sabemos
que apenas 20% do que fazemos nos concede 80% dos nossos resultados. Então, ter o foco correto vai fazer você se desenvolver, ter a tua liberdade financeira junto da criatividade, para você criar uma fortaleza de coisas, principalmente na internet, também no meio real, no meio cotidiano, né? No teu dia a dia, empresa, negócio real, vivo, né? Coisas que vão fazer a diferença na sua vida, e essa obra vai te ajudar, forjando uma mente focada e criativa. O link no comentário fixado. Eu tenho certeza que você, entendendo a fundo essa obra, você compreendendo a mensagem e praticando os exercícios perfeitos que lá se encontram, eu tenho certeza que a sua vida vai mudar em todos os sentidos, principalmente no sentido financeiro, no seu sentido de trabalho, no seu sentido profissional. Porque eu falo para vocês de todo o meu coração, não há nada melhor nessa vida que uma mente focada, criativa e que entende exatamente o caminho a ser seguido. Falo por experiência própria. Livro, preço de uma pequinha de banana, do preço de um sanduíche, que vai mudar a tua realidade, vai mudar a tua existência por completo. Mas você precisa compreender exatamente como exercer tal situação, tal questão, ter uma mente de fato focada e criativa. Mas é isso, amigos e amigas, irmãos e irmãs, espero que vocês tenham compreendido a mensagem, né? E que vocês mudem a rota da vida de vocês, que vocês mudem a qualidade de vida de vocês, as escolhas de vocês. Saiba que nós somos limitados, nossa energia é limitada e somos como esponjas. Chegará um momento em que nós estaremos cheios e nada mais irá entrar. Espero que você entenda profundamente essa mensagem e se encha com coisas edificantes, oportunas e que irão desenvolvê-los. Stay home!